Olá, tudo bem? Então hoje a gente vai falar do pacote que chegou aqui agora. Eu vou abrir ele aqui. Que é um que eu espero bastante aqui, né? Eu e alguns amigos, tá? Que é da Gucci Guitar Picks. Muito legal, cara. Gostei bastante aqui dos decalques que você mandou. Ah, uma coisa que eu curti bastante aqui, que vou usar muito. Obrigadão por esse carinho aí, meu camarada. Isso aqui eu curti demais. Veio também dois packs de 10 da Excel, tá? O Jazz Excel. Elas são muito legais também. E já veio na medida aqui. Obrigado por isso, meu camarada. Tamo junto. E dessa vez me impressionou aqui a quantidade de cores que vieram das palhetas. Olha, eu vou te falar que essa daqui faz falta nos períodos de show, né? Essa daqui. Gostei demais, cara. Mas tem uma aqui que eu achei fantástica, que é essa aqui, ó. Looks like gold. Olha que legal, cara. Muito legal, né? Parece dourado, cara. E ela tem um detalhe, tá? E pra galera que me procura e pergunta, poxa, Eduardo, envia pra mim, manda pra mim uma palheta, manda ou um kit, você pode procurar direto a Gucci Guitar Picks. Procura lá no Instagram, manda um direct pra ele, beleza? Manda um direct pra eles lá na Gucci Guitar Picks, tá? Arroba Gucci Guitar Picks lá no Instagram. Fala com ele, vão atender você lá, manda seu endereço. E eles mandam para você, pede lá, fala que você quer a do Eduardo Lira, ele manda para você um pack menor. Aí você escolhe lá, meu camarada. Mas ó, brigadão, viu, Christian? Tamo junto. Quem quiser, faz contato lá com o Christian na Gucci Guitar, arroba Gucci Guitar Picks lá no Instagram. Valeu.